Olá, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite, espero que estejam todo mundo bem e na santa paz de Deus. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Meus amores, estava com saudade de gravar aí pra vocês na íntegra, né? Hoje são... Gente, eu vou deixar passando aqui a data, tá? Que eu tô perdida mesmo, só sei que já está chegando o Natal. Vem que está chegando o Natal, vem que está chegando o Natal, pois nasceu Jesus o Salvador. Pessoal, Natal pra mim é a data, assim, mais especial que tem. Independente de qualquer outra data que, né, tem aí momentos... alegres, contagiante, mas eu acho Natal o mais radiante mesmo. E se eu tivesse condições, gente, eu, financeiramente que eu tô dizendo, eu ia, nossa, celebrar de um jeito que só Deus sabe, né, os meus sonhos, porque eu amo por demais o Natal. Infelizmente, este ano eu não vou estar se enfeitando, apesar que já vem alguns anos, gente, eu não enfeitando assim minha casa por conta, né? Porque as coisas têm subido meio, muito, muito mesmo. É cada detalhezinho lindo que agora tá preço de rim, né, gente? Quem anda comprando para enfeitar sua casa sabe. Mas eu vou estar assim usando as coisinhas que eu usei no ano passado mesmo aqui em casa. Eu até fiz planos esse ano de comprar paninho de copa, forro de cama, essas coisas. Mas, infelizmente, os nossos planos não é o mesmo de Deus, né? Eu vou tentar, gente, dar uma ajeitadinha na sala, colocar minha manta, que é minha amiga Karina. Ai, Karina, eu tô apaixonada pelas mantas que tu me deu, amiga. Pessoal, vão lá não conhecer o canal dela, né? Vou deixar aqui o link na descrição pra vocês ir lá conhecer. Vou estar se usando a manta dela, vou estar dando uma ajeitadinha, vou ver se eu coloco uma manta também em cima da minha cama. Vou tentar fazer o que eu posso. Eu só não vou gravar passo a passo pra vocês, gente, porque eu tenho que também ajeitar aqui a casa e resolver algumas coisas ali na rua. Mas eu vou mostrar assim pra vocês o antes e vou estar se mostrando depois. Então, desde já... quero convidar você que é novo aqui no canal, que ainda não é inscrito, para estar assim, se inscrevendo, pessoal. Ativem o sininho para poder receber todas as notificações dos conteúdos que eu posto aqui no canal. E não se esqueça o que todo mundo já sabe, né? De deixar aquele maravilhoso like. Todo mundo aí, vamos lá, deixa o like logo agora de início, porque assim vocês podem estar se esquecendo, né? No final de deixar, então deixe logo agora, pessoal. Compartilhe, deixe também um comentário com todo respeito. E se você não quer escrever, talvez tenha preguiça ou não tem palavras para escrever, deixa um emoji aí, pessoal. Deixa um emoji que conforme, gente, eu vou conseguindo assim ver as mensagens, eu vou respondendo. Eu estou muito atrasada porque eu estou respondendo muito mensagem velha, gente, por conta de que minha vida não tem sido fácil. Acho que é de todo mundo, né, gente? Às vezes a gente fala assim, nossa, fulana não tem tempo de ver nossa mensagem. Aí você pergunta, e eu tenho tempo? Você olha pra você mesmo e fala, e eu tenho tempo? Não, né, gente? A vida é corrida. São raras pessoas que ainda conseguem, assim, tem aquele, ó, tempo, assim, pra estar respondendo. Mas eu, aos pouquinhos, eu vou chegando lá na sua também. Então, sem mais delongas, vou mostrar agora pra vocês o antes, como é que tá tudo aqui em casa. A cozinha, pessoal, está desse jeito, não tá suja, porém está desorganizada, né? As coisas fora do lugar, como sempre, todo dia que eu dou organizada nas coisas que fica fora, mas no outro dia a gente começa a mexer de novo nas coisas para fazer e bagunça tudo. Aqui tá as panelinhas, porque eu estou preparando o almoço, inclusive aquilo ali tudo é do almoço, tá, gente? Não dormiu a pia assim bagunçada, não. É tudo coisa do almoço. O banheiro já coloquei até... água de sabão ali, ó, com água sanitária, já joguei em alguns lugares, pra mim tá sem lavanda. Vou tirar essas coisas daqui, porque eu vou lavar toda minha prateleirazinha de produtos, né? Vou estar assim dando geral, lavar também a cortina aqui. Então, preciso, ó. Tá tudo, ó, gente, tudo sujo. Tudo sujo aqui. Precisando mesmo dar uma lavada, bem lavada mesmo. Bem cergada aqui nesse banheiro. Ah, já ia me esquecendo. Gente, como eu não comprei nada, paninho, né? Nada novo de Natal pra pôr aqui, eu acho que eu vou pôr os paninhos. O rosa, o único rosa que eu tenho aqui, que vocês já estão cansados de ver. Por isso que eu quase, gente, não tô mostrando arrumação de cozinha, né? Eu só mostro, ó, pessoal, como tá... Vou mostrando vou mostrando a minha realidade mesmo, gente. Acabei de limpar, sempre vou mostrando assim nos vlogs. Por quê? Eu não tenho comprado ultimamente, né, por conta, coisas novas pra estar fazendo, assim, mudanças nos cantinhos aqui da casa. Inclusive, já teve gente que falou assim, ah, porque você não pega coisas do, como é? Do lixo. Do lixo que é aquelas coisas que a gente encontra na rua. Gente, eu moro no interior, do interior da Bahia, uma cidadezinha de 21 mil habitantes, onde, gente, a gente não acha as coisas assim na rua, não, como vocês acham na cidade de vocês, não. Já se foi o tempo que a gente achava uma porta de guarda-roupa que a gente reaproveitava a madeira, não, MDF, né? Aqui não é assim, não, gente. Inclusive, quando eu gravo na rua mostrando caminhando, vocês veem alguma coisa jogada na rua? Não, não vê. Porque aqui a gente não encontra. Gente, aqui é raro na vida. E tem uma amiga aqui que não vai mentir, a Karina, se ela quiser comentar aí. E também outras pessoas que moram aqui na minha cidade, que me acompanham, quiserem comentar aqui neste vídeo, dizendo se eu não tô falando a verdade. É que é raro você encontrar, gente, alguma coisa jogada fora, coisas que ainda dá pra ser reaproveitada, tá? Por isso que eu não pego, não faço essas criatividades que vocês me dão aí, opiniões, tá? Nos comentários. O corredor eu já até comecei aqui, ó. Tirei o capacete do meu esposo. Eu tô até acompanhando aqui, ó. Como tá encardido, ó. O pano, já tô limpando poeira aqui, ó. Que eu tô limpando essas... Aqui é tudo curtindo, ó, gente. Aqui. E aqui eu tô desocupando. Vou jogar aqui o que tem pra ser jogado fora. Tem um monte de coisa aqui que é pra ter jogado fora. Porque aqui eu vou arrumar os livros, né? Que meu filho e minha filha estudou nesse ano de 2022. Então, eu vou arrumar aqui. Depois de limpo, vou dar uma ajeitada também naqueles calçados. Porque aqui eu não tô guardando mais calçado, gente. Porque tá mofando muito. Então, aqui só tá uns livros assim, velho. Mesmo assim, ainda deixa assim, ó, aberto. Pra não mofar esses livros. Isso aqui meu esposo vai jogar fora. Ele só vai passar nos buracos pra tampar e vai jogar o restante fora. Das coisas, né, que não vai estar se emprestando. Que é um monte de coisa que tá misturada aí. Umas é cimento, outra é areia e outra nem sei o que é, gente. Que ele vai estar se jogando fora. Aqui vai continuar assim. Só vou tirar esses livros porque eu já comecei a limpar pra tá arrumando aqui nessa gaveta. A minha, ó, aqui, gente, tá suja assim, ó, porque eu comecei já a limpar dali, né? E aí já começou a cair aqui as coisas que eu tô sacudindo da minha estante da bagunça. O meu quarto tá assim. Eu não sei se eu vou trocar esse forro, aquele forro ali, ó, meio alaranjado, porque eu coloquei ele tem uns 2 dias, aí eu não sei se eu vou trocar ele. Provavelmente eu não troco, mas se eu trocar, vocês vão ver que eu tô querendo jogar também minha manta vermelha, né? Ah, eu não mostrei pra vocês, deixa eu acender aqui a luz. Deixa eu acender aqui a luz, meu povo. Olha só, meu marido comprou pra mim a tela, né, do computador. Que o meu computador tava aqui. Inclusive, ele não tava nem querendo ligar. E o rapaz vai olhar. Aí eu tava sem a tela, então ele comprou. Agora vai ficar melhor, né? Pra mim tá rodando conteúdos aqui. E pra mim editar algumas coisas que eu não consigo editar. Tem coisas que eu consigo no celular, tem outras que não. Já comecei, ó, a rasgar coisas que vai pro lixo, que tava aqui no banco. Tá aqui, vou pegar uma sacola. Aí eu vou organizar, né? Vou ver onde eu vou pôr essas mochilas aqui de Benjamin. Aqui, onde eu tô já pegando o livro pra levar pra lá pra aquela estante velha. E aqui é a sacolinha, onde tem a minha árvorezinha pequena, pisca-pisca, uma caixa de coisa que tá aqui dentro que eu vou tirar. E aí, gente, eu vou dar um grau aqui, ó, nessa sala, né? Graças a Deus não tem muita coisa, então vai dar pra ser organizado assim rapidinho. Ridículo aqui o chão. Aí tinha uns pedaços de bardapi, ó. Ele pegou uns pedaços de cerâmica que tinha ali e aí tá colocando, porque tava cimento puro, né? Agora ele tá aqui dando uma limpada aqui. E ó, ontem eu comecei a tirar aqui, ó, porque como tava, gente, que coisa ridícula. Isso aqui é bolchinha de mosca, né? Vai passando assim, vai poeirando, né? Essa parte aqui que eu coloquei na prateleira de EVA. Aí eu preciso, né, agora comprar... pra tá colocando de novo. Então eu tô tirando aqui, falta tirar dessa prateleira. E aquela prateleira ali ele vai tirar toda. A prateleira toda a gente vai colocar outra, mas não vamos colocar mais ali. A gente tá analisando aqui qual é a outra parte que a gente vai colocar as prateleiras que a gente põe em panela. Vou mostrar agora, pessoal, como é que ficou aqui a sala. Vocês já viram que já tá com pisca-pisca. Deixa eu vir pra cá o ângulo. Deixa eu mostrar logo aqui, ó. Quando apaga, como ficou. A árvore que vocês viram aí eu montando com o Benjamin. Minha filha colocou pisca-pisca ali assim. Ela limpou todo o rack, tirou todos, juntamente comigo, todos os livros, gente. Livro, caderno, folha, enfim, coisa de escola. Como já estão de férias, tiramos tudo, né? E ali naquele cantinho a gente deixou os brinquedinhos que o Benjamin brinca na diária, que são os carrinhos, as pistas dele que a gente desarma, né? Os Lego. Tá tudo ali enfiado ali naquele quadrado ali, essas questões de que desarma, né? Como sempre, né? A bicicleta do meu esposo fica aqui. Ficou esse tapetinho que a gente chega da rua, pisa nesse, né? Pra limpar. E aquele dali é mais pra enfeito. Minha mini sapateira, quando a gente chega com os calçados, eu coloco aqui. Pra quem me acompanha aqui mais tempo, né, já viu muito essa sapateira aqui. O sofá ficou assim, gente, com as minhas duas mantas novas que a minha amiga youtuber, né, Karina, me deu. Super gostei, ficou maravilhosamente, que agora tá igual, né, gente, no sofá. Aí aqui no corredor o banco ficou vazio, esse banquinho. A gente deixa aqui porque às vezes pode chegar gente, né? A família toda, e cada um senta em um cantinho aí. Então, para não sentar no chão, eu deixo esse banco aqui mesmo. E ele antes, para quem me acompanha, era onde ficava a caixa de livro de Benjamin da escola. E aí as mochilas, né? Lancheira ficava tudo aqui. Aqui tá a bicicleta de Benjamin, aqui a arara com as toalhas, né, de banho pendurada. Virando aqui está o meu quarto, que a cortina até amarrei para facilitar. Uai! Para me mostrar para vocês. Eu coloquei, ó, o elástico, o lençol de elástico que eu ganhei da minha amiga. Colocamos, que foi eu que acabou se enforrando. E coloquei essa manta vermelha, gostosinha essa manta, que a minha amiga G me deu. Quando eu fui lá, né, conhecer a minha amiga em Vitória. Aí ela acabou me dando essa manta, super amei. E ela deu a ideia de colocar aquele vermelho, só que eu tô em dúvida se no Natal não tira, não coloca outra almofada que tá lá na sala, né, que tá com breque vermelha, né. E ali atrás tá os travesseiros de florzinha rosa, e da frente eu coloquei esse meio marronzinho, douradinho, mostarda, sei lá como é que vocês vão chamar aí a cor. Aqui eu coloquei esse tapete. E aqui aquele outro gostosinho de pisar, que é aquele todo peludinho, né? E aqui tá uma cadeira, como o fadinho da minha filha. Essa cadeira eu deixo sempre aí, porque às vezes a gente quer sentar pra ler alguma coisa, assim. Aí virando aqui, deixei a televisão aqui, não vai ficar aqui. Aí vocês falam, cadê o computador que eu vi aí? Você mostrou, meu esposo levou pra tá colocando assim o Windows e alguns programas que eu pedi. E essa televisão vai pra casa da minha mãe. Minha irmã vai querer pra pular no quarto dela, então eu tô esperando ela chegar, por isso tem essa bugiganga aqui. Porque também são a fiação do computador que eu deixei aqui em cima. E aqui umas roupas que minha irmã vai tá assim levando também pra casa dela, porque não dá mais em mim, né? E o guarda-roupa, como sempre, aí a gente limpou por fora, o espelho ali também do lado, que não quer focar. Meu tripé toda remengada tá aqui, porque eu coloco ele aqui, o lugarzinho que fica. E aqui eu não consegui pendurar, então eu tirei lá do quarto das crianças para não quebrar Como é que fala? O quadro aqui, ó, da foto de Kicely tá aqui no cantinho. O quarto das crianças ficou assim, ó. Kicely, eu pedi ela pra colocar esse forro aqui. Escuro mesmo, soltar o de elástico. Os ursos velho de Benjamin com o travesseiro da capa igual a que eu coloquei lá. Dourada, marrom, sei lá que cor é essa, gente. Aqui tá minha filha ali que ela não quer que mostre. Só tá dando pra ver as perninhas dela. Levanta aí bem rapidinho. E assim ficou a cama aqui dela. E aqui já tem o fone dela carregando. Aquela mochila dela já é pra vazar daí. Não sei o que é que tá fazendo aí. Que eu arrumei um cantinho ali na... Aqui, ó, no corredor, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Esqueci de mostrar, ó. Aqui são alguns calçados que eu deixei nessa parte aqui. E assim eu arrumei aqui, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês verem, ó. Eu limpei tudo, ó. E os livros tá tudo aqui, gente. Os livros que eu tirei lá da sala tá tudo aqui, ó. Arrumado aqui. Ali são coisas, né, que não pode pegar poeira. Eu coloquei no saco, mas eu encaixei tudo aqui, ó. Então assim ficou aqui a parte aí da bagunça. Pessoal, a cozinha e o banheiro eu vou deixar pra mostrar pra vocês no próximo vídeo. Por quê? Não deu tempo eu ir na rua pegar os EVA dali pra tá arrumando, porque tá feio. Então não quis nem colocar pano, mas tá tudo limpinho. Tudo limpinho. Aqui meu esposo terminou, só que só no instante que secou que eu pude, né, colocar assim as coisinhas. Só que ele ainda vai cortar a tauba que fica ali, que eu gosto que tem uma tauba ali pra mim colocar. Eu vou ver se, dependendo de como é que vai ficar a tauba, talvez eu coloque aquelas panelas na tauba que ele vai pôr ali, né. Então vou ver primeiro como é que vai ficar, porque aquela dali tem que tirar, que tá toda, ó, morfada mesmo, toda de bolor. Toda, ó, toda morfadinha mesmo. E... aqui eu vou tentar colocar uma toalha aqui e outra toalha ali. Já até limpei a mesa e tudo com um produtinho, né, de multiuso. Limpei fogão, mas porém eu vou deixar pra vocês verem um outro vídeo. Meus amores, já são 10h50. Já viram a mãozinha ali, né? Que isso, ela tá bagunçando, né, filha? Ela agora, a gente preparando algo aí pra comer uma hora dessa. É assim, minha filha. Dorme tarde, também come. É, durante a noite ela também faz o lanchinho dela bem tarde. É, eu vou descansar agora, pessoal, porque amanhã tenho que terminar essa cozinha. Espero que dê certo o que eu estou querendo. E espero também que o meu esposo coloque a prateleira que eu pretendo mudar ali, né, no lugar. Muito obrigada a todos vocês que me acompanharam até aqui. E não percam, pessoal, o próximo vídeo aí. E se você não assistiu os vídeos anteriores, corre lá, vamos lá dar aquela conferidinha. E não esqueça de compartilhar, tá bom? Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Não esqueça de deixar o like aí, quem não deixou, confere aí. Muito obrigada a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!